passado também. O Rogério Ceni estava lá sendo apedrejado. Já tem gente defendendo a ida dele. Vem pro Fluminense. Vem a descida. Pro campo de ataque agora pro Danilo Barcelos cruzar na boca do gol pro Fluminense. Empatar o jogo, emendada. Guardou! Fluminense! Gol! Do nosso tricolor, Lucas! Cruzamento perfeito, perfeitíssimo, sob medida, com precisão cirúrgica. Ele veio de trás, chegou primeiro que o Beck, ganhou pra trocar. Trocar de passe, trocou de perna, arrumou pra canhota e bota na rede, empata o jogo. É bom narrar essa paixão que vem de dentro. É um sentimento verde, branco e grenar. Eu tenho amor ao tricolor! Esporte, barato bom, barato bom, é do Flusão, é do nosso tricolor na Ilha do Retiro. 21 minutos do segundo tempo, o couro come, agora o placar diz: Fluminense também vai bem, obrigado. Fluminense 1, Lucas. Esporte também 1, André. E aí, Renanzinho? Mas pode ser anulado o gol, Penido, porque um lance muito